de lançar um clipe, uns meses atrás, Esquilo, exatamente. E esse clipe foi uma parceria com a Território Vídeos, que deu uma puta força. E fizemos esse projeto, esse clipe todo, na colaboração de todo mundo que participou. Foi Território Vídeos, Igor Raptors e as meninas do Wicked Girls. Então foi muito legal, assim, levantar um projeto totalmente colaborativo. Valeu demais. Valeu demais.